Está entrando no ar. Debate 93. Realização 93 FM. Apresentação J.R. Vargas. Alô, meu irmão. Alô, minha irmã. Aqui fala J.R. Vargas, estamos de volta, começando aqui mais uma super edição do nosso debate 93 de hoje, nesta terça-feira, dia 4 de junho de 2013. Que a bênção do Senhor esteja aí sobre a sua vida, sobre a sua casa, sobre a sua família, sobre o seu trabalho. Que a bênção do Senhor esteja com você, onde quer que você vá, onde quer que você esteja. Eu recebo carinhoso abraço em nome de toda a nossa equipe que já está aqui a postos para te atender, para te receber, para te ouvir. Você liga, você fala com o Debate 93. Fale com o Debate 93. 2461-0093. E-mail, debate@radio93.com.br. Facebook, Rádio 93FM. Site, www.radio93.com.br. Hoje você concorre no programa o CD Levanta Tua Voz do William Nascimento. O CD Levanta Tua Voz do William Nascimento. Também o CD do 4x1 Nada é Impossível. Se liga 2461-0093 e você concorre hoje por telefone ao CD Levanta Tua Voz do William Nascimento, CD Nada é Impossível do 4x1. E para você que está no Facebook da 93 FM, sob a nossa foto ali, a foto da nossa equipe, você vai achar a nossa foto ali. Sob a nossa foto, você vai colocar ali sua opinião, seu posicionamento, seu alô, sua mensagem. Você vai dizer que você está ligado, ligada no Debate 93, estará concorrendo ao DVD Advogado Fiel da Bruna Carla. Você liga, você participa, você entra no site, no Face, você tá absolutamente em casa e à vontade aqui entre nós. Bom demais ter a sua presença no debate de hoje. Eu achei que sabia, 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 mas eu não sabia, sabia, sabia. Mas tem gente que acha que sabe, mas não sabe nada. Eu achei que sabia, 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 mas eu não sabia, sabia, sabia. Mas tem gente que acha que sabe, mas não sabe nada. Na 93 FM, J.R. Vargas. E o Debate 93. Ah, JR, diz aqui um dos nossos queridos ouvintes, está tudo errado no ministério que participo na igreja. Eu já conversei com os meus líderes, mas meu espaço, aliás, meu esforço foi à toa. Há muita soberba, panelinha e autossuficiência. Eu sinto que alguns de nós somos colocados em uma espécie de geladeira. Desobedecer um líder, mesmo quando ele estiver errado, pode ser considerada rebelião? Todo líder, de fato, foi constituído por Deus? O que fazer quando o avanço do ministério depende da mudança da visão da liderança? Qual a melhor forma de acertar as diferenças com os nossos líderes? Que pensa você sobre este assunto? Este é o Debate 93, com J.R. Vargas, na 93 FM. Pastor Paulo Afonso Generoso, da Assembleia de Deus Betel, em São Gonçalo. Bom dia, seja bem-vindo. O senhor destacou a frase: desobedecer um líder, mesmo quando ele estiver errado, pode ser considerada rebelião? Bom dia, J.R. Bom dia também para os queridos debatedores junto conosco aqui. E também ao povo de Deus ligado aí na 93. JR, é uma questão aí muito, muito séria e delicada, porque a partir do momento em que uma pessoa começa a fazer juízo de valor da liderança, já há implantado no coração desta pessoa essa insubmissão. E toda insubmissão vai levar a uma rebelião, porque a rebelião, ela não vai se dar aí porque ele está se movendo, se mobilizando, mas é porque já implantou no coração dele uma rebeldia, uma visão distorcida, por vezes, pela ótica dele, está tudo errado. Eu acho extremamente delicado
alguém entrar no campo espiritual, fazer juízo de valor, porque ele acha assim, porque nenhum ministério vai prosperar nos termos do início dessa correspondência. Então, é uma questão muito, muito delicada, a gente vai ao curso do debate estar tratando essa questão, porque é considerado rebelião, sim. Porque aí não se está tratando da pessoa, mas da posição que ele ocupa. Se Deus o colocou ali, e a Bíblia diz lá em Efésios 4 e 11, que Deus deu uns para pastores, apóstolos e líderes, e 1 de Coríntios também, Paulo fala lá no capítulo 13, que Deus pôs uns como pastores. Então, se ele está ali colocado legalmente, legitimamente, como foi o caso de Saul, quer dizer, tem que respeitar a liderança. Se não está errado, tem que haver uma conversa, um diálogo, mas em momento algum, começar a achar que ali tem panelinha, autossuficiência, soberba, porque isso já é juízo de valor. E aí, a pessoa já está acusando. Então, é rebelião, sim, porque a rebelião começa na iniquidade, no coração, no pensamento, na idealização. No fundo, no fundo, a pessoa já está projetando alguma coisa além dessa simples insatisfação. Então, a rebelião já está implementada aí. Satanás foi condenado, e só porque ele pensou, ele teve iniquidade. Quando se achou iniquidade no seu coração. Então, é um perigo muito grande. Muito okay? Bem. Com a gente no programa de hoje também o pastor Vander Gomes, da Primeira Igreja Batista do Recreio. Pastor Vander, o senhor concorda com essa perspectiva apresentada pelo querido pastor Paulo, dentro desse destaque, desobedecer um líder, mesmo quando ele estiver errado, pode ser considerada rebelião? Bom dia, bem-vindo. Bom dia, JR, bom dia aos nossos debatedores aqui na mesa, bom dia aos nossos ouvintes. O assunto, como o pastor Paulo já colocou, é delicado. Se ele está se insubordinando, se ele está se levantando, se ele está criando uma espécie de motim, não é a maneira de se resolver um problema de liderança. Aliás, nesse contexto aqui, me veio uma pergunta ao coração. Será que é só ele, dentro desta comunidade, que vê assim? Ou será que outras pessoas também observam as mesmas coisas? Se isso aqui for verdade, existem maneiras de se tratar. Ele disse que já conversou com a liderança. É importante um novo esforço de diálogo, isso é fundamental. E também a oração, nós não podemos desprezar isso em momento nenhum, não só o aspecto político da conversa, do diálogo, do estarmos juntos abrindo o coração, mas clamar a Deus para que o Senhor aponte soluções, porque a igreja é do Senhor. E as lideranças, de um modo geral, nós cremos nisso, são colocadas por Deus nos determinados ministérios. Pastor, então o assunto é complexo. Pastor Manuel de Matos, da Igreja Brasil para Cristo em Jardim Olimpo, na nossa queridíssima Duque de Caxias. Muito bom dia, seja bem-vindo. O senhor concorda, o senhor discorda, que acrescenta o senhor a esse destaque inicial? Bom dia, JR, bom dia aos debatedores, aos ouvintes também. Eu concordo plenamente, acrescento o seguinte. Bom, se ele diz que já conversou com a liderança e que nada mudou, continua a mesma coisa. Querido, depende muito também aqui, porque no e-mail, olhando aqui no início, dá a impressão que é o ministério que ele participa dentro da igreja. Não significa que ele conversou com o corpo ministerial da igreja, mas que ele conversou com algum tipo de líder. Pode ser um líder do ministério de louvor, líder de dança. A pergunta é, será que ele já chamou o pastor para poder conversar? Porque às vezes existe um erro dentro do grupo, um grupo de um determinado ministério na igreja. O que ele deveria fazer em primeiro lugar? Chamar o seu pastor, conversar com o seu pastor, expor a situação. E se isso não vier a mudar, querido, muito melhor do que sacrificar e obedecer. Ele está lá se sacrificando, segundo ele mesmo, as pessoas o colocam na geladeira e outras coisas. Muito melhor do que desobedecer. Se eu fosse ele aqui, usando uma máxima, como ele usou também, era melhor procurar um outro lugar. Existem muitos lugares para congregar hoje em dia. A nossa menina da mesa de hoje é a pastora Nadiege Macário, membro da Igreja Batista Central de Niterói. Bom dia, bem-vinda. Que pensa a irmã sobre esse assunto? Bom dia, JR, bom dia aos nossos debatedores, nossos ouvintes da Rádio 93. Eu vou
apoiar a posição dos amados, em especial a do pastor Manuel de Matos, né? Eu também tenho Matos no nome, isso. É, eu também tinha colocado aqui, porque ele fala aqui que está tudo errado, errado realmente na visão dele. E se está errado na visão dele, ele diz que ele participa do ministério, como o pastor aqui colocou, dentro da igreja, um ministério específico. Então, se é um ministério específico, por que que ainda não foi levado à liderança da igreja? Então, é conversar, se já conversou com o líder dele, e dentro desse ministério, desse grupo específico, está tudo errado, como ele diz, na visão dele, eu acho que agora precisava marcar uma reunião com o pastor e com o seu líder, para que isso, então, fosse resolvido. Então, essa é a minha palavra inicial. Aqui o nosso querido ouvinte, ele continua dizendo o seguinte: todo líder de fato foi constituído por Deus? É uma pergunta importante que a gente deve trazer aqui para a nossa reflexão, uma vez que a gente sabe, e todo mundo sabe muito bem disso, que algumas pessoas são colocadas na liderança por motivos diversos. Quando são eleitas, em alguns casos fazem até campanha, são capazes de pedir votos a outros para que possam ocupar a posição. É possível ainda que em algumas igrejas exista um lobby, existam pessoas que ofereçam jantares e almoços para poder trazer pessoas para perto dela. Estou dizendo que existe, não, estou dizendo que é possível. Talvez vocês até conheçam alguns casos aqui e nos digam exatamente isso. A outra coisa é, do ponto de vista bíblico, nós podemos afirmar que todo líder foi constituído por Deus, ou podemos afirmar que toda liderança, ou seja, não a pessoa, mas a liderança, foi constituída por Deus? Há diferença entre uma coisa e outra coisa? Este é o Debate 93, com J.R. Vargas, na 93 FM. Pesquisa 93. Marcela Bastos, muito bom dia. Bom dia, J.R. Vargas, bom dia aos nossos ouvintes, aos nossos queridos debatedores, e a pesquisa de hoje pergunta: você acha, assim, que desobedecer um líder, mesmo quando ele está errado, é rebelião? A maioria dos nossos ouvintes que ligaram pro 24-61-0093, 58% tá meio páreo duro ali, dizem que é rebelião, sim. Quero agradecer o carinho dos nossos ouvintes e a participação na pesquisa 93 de hoje, aproveitando para mandar um abraço carinhoso para quem já está com a gente aqui no Face, a Cristiane, a Kelly, por exemplo, a Kelly tá no Japão acompanhando a gente. Kelly, boa noite, Deus te abençoe, minha irmãzinha. Aqui o Paulo, Dioninho, a Monique, obrigado aqui ao Dom Gediel, obrigado aqui a Ione, o Anderson, a Rosângela, o Rondinelli, a Marluce, a Roseli, o Paulo Bevenuto, a Sheila, a Luana, Val Lima, Noêmia, Robson, Edilane, Ana Rosa, a Márcia, Rafaela, Angélica, o Alan, a Luci, o Lúcio, o Fabito, a Denise, a Daniel. Muito obrigado ao carinho dos nossos ouvintes também aqui. Obrigado à participação da Amanda Fernandes, Ana Paula Ramos, a Renata Ramos, o carinho desses maravilhosos ouvintes participando com a gente do nosso Debate 93 de hoje. Aproveitando também para mandar um grande abraço para todos os nossos irmãos e irmãs que participaram conosco ontem do culto da 93 FM na Igreja Maranata do Meier. Fomos muito bem acolhidos pelo nosso irmão pastor Rômulo Rodrigues, que nos ofereceu a todos que estávamos lá depois um jantar, uma sopa de quê mesmo, Marcelo? De ervilha. Sopa de ervilha, sensacional, muito obrigado. O clima ontem estava propício, ah, e nós tivemos lá vários irmãos e irmãs. Aqui a nossa ouvinte Maria Senhora pediu para eu não esquecer de mandar um alô para ela, o que faço com muita alegria. Também mandando um abraço para Fátima e um abraço mais do que especial para nossa ouvinte Nair, uma jovem menina de pouco mais de 80 anos, com uma doçura, um carinho, uma palavra agradável, uma palavra boa. Nair, eu fiquei muito agradecido a Deus pela sua vida, pela sua gentileza, pela sua forma doce e carinhosa de se referir a mim. Muito obrigado, Deus te abençoe, te renove cada vez mais. Foi um privilégio encontrar com você ontem e eu espero ter em Deus muitas outras oportunidades de revê-la e de dar em você um abraço carinhoso como forma de agradecer a Deus pela sua vida, que é tão especial.
E um beijo também para dona Angélica de Copacabana, JR, ela que te acompanha, que tem aquela foto sua lá com o filho. A dona Angélica recebeu do filho dela, para você ter uma ideia, uma foto de minha com o filho, uma foto emoldurada, botou num lugar de destaque. Isso aí é uma gentileza que realmente a gente passa o tempo no rádio, passa o tempo no ministério e ainda fica impressionado com gente carinhosa deste nível. Dona Angélica, um grande beijo. Nair, um grande beijo para essas meninas maravilhosas que nos acompanham, esses meninos de Deus que nos prestigiam com a sua audiência. Eu só tenho a agradecer. Muito obrigado de coração. Na 93 FM, J.R. Vargas. E o Debate 93. Eu achei que sabia, sabia, sabia. Mas eu não sabia, sabia, sabia. Mas tem gente que acha que sabe, mas não sabe nada. Você está ligado no Debate 93 com J.R. Vargas. Pastor Manuel, o senhor destacou a frase que segue: todo líder de fato foi constituído por Deus. Nosso ouvinte que nos acompanha, nós recebemos aqui um e-mail de um ouvinte dizendo: está tudo errado no ministério que participo na igreja. Já conversei com os meus líderes, mas meu esforço foi à toa. Há muita soberba, panelinha, autossuficiência. Eu sinto que alguns de nós somos colocados em uma espécie de geladeira. Desobedecer um líder, mesmo quando ele estiver errado, pode ser considerada rebelião? Todo líder de fato foi constituído por Deus? O que fazer quando o avanço do ministério depende da mudança da visão da liderança? Qual a melhor forma de acertar as diferenças com os nossos líderes? E aí nós voltamos a esta frase: todo líder de fato foi constituído por Deus? Bom, todo líder de fato foi constituído por Deus. Eu poderia citar pelo menos três tipos de líderes: constituído por Deus ou por alguém ou por si mesmo. Primeiro, aquele que se autodenomina, se auto-unge como um pastor ou com determinada função dentro de uma igreja ou em outra área. Tem o líder também que é escolhido por Deus, como Moisés foi escolhido por Deus e outros líderes na Bíblia. E tem o líder escolhido pelo líder, porque isso também tem. Por exemplo, Deus, quando falou a Moisés, Deus falou: Moisés, separa homens de confiança para que esteja contigo no ministério e trabalhem juntos. Ou seja, Deus deu a Moisés a oportunidade de escolher líderes para trabalhar com ele. Existem os líderes chamados por Deus, existem os líderes que nós, os pastores, escolhemos numa visão dada por Deus também. Agora, a pergunta é: todo líder constituído por Deus, ele sempre vai dar certo? Nem sempre. Eu costumo dizer isso na minha igreja. Antigamente havia assim uma frase que a pessoa dizia assim: ah, pastor, aquele líder deu errado, é porque então o senhor ungiu fora da direção de Deus. Não foi na direção de Deus, por isso ele não deu certo. Não. Na verdade, Deus escolheu Saul e Saul não deu certo, segundo a própria Bíblia diz. Na verdade, Jesus escolheu Judas. Que era tesoureiro de Jesus e também não deu certo. Então não significa, eu costumo dizer que Deus é um Deus de oportunidade. Ele dá oportunidade, aproveita quem quer e quem toma posse disso para sua vida. Concordo, companheiros? Eu concordo sim com o pastor Manuel. E há um texto que é muito importante, está lá em Atos, capítulo número 15. Ali a gente vai ver o que nos parece, né? Parecer. Pode botar um tema até para pregação, parecer. Diz o texto que pareceu bem aos apóstolos eleger alguns. Exato. Depois diz que pareceu bem à igreja concordemente eleger varões. Depois pareceu bem ao Espírito Santo não vos impor mais encargo. Depois pareceu bem a Silas. Então, pareceu bem a Silas ficar. Então, olha aqui, a gente observa no capítulo 15 que algumas coisas parecem bem a nós, outras parecem bem à igreja, outras parecem bem a uma pessoa, outras parecem ao Espírito Santo. Como fazer? Buscar a direção do Espírito Santo. Mas, como disse o pastor Manuel, com muita propriedade, Saul foi escolhido para ser rei. Alguém vai dizer: ah, mas foi a vontade permissiva. Esquece essa questão de vontade permissiva, absoluta, que, na verdade, a Bíblia não aponta para isso. Foi escolhido, não importa como, foi por sorte. Diz a Bíblia que foi escolhido pelo Senhor e diz que foi escolhido pelo povo. Então ele teve uma escolha por sorte, pelo Senhor e pelo povo. E não deu certo. Mas ele teve o mesmo período de reinado de Salomão e de Davi, 40 anos. Deus dá as mesmas oportunidades para todos. Só que aí há um ponto muito importante, é que embora ele tenha sido escolhido por Deus, ele não soube aproveitar aquele momento de dar
consecutividade ao projeto de Deus na sua vida e abortou o projeto de Deus. Então Deus fala assim: havendo-o eu rejeitado, por que, Samuel, você ainda tem dó de Saul? Havendo-o eu rejeitado, rejeitou. Deus só pode rejeitar alguma coisa que ele mesmo chamou para ser líder. Agora, Davi, em todo o momento em que Saul estava no reinado, ele em nenhum momento se opôs. Nenhum momento. Ele, sabendo que ele já tinha sido ungido rei por Samuel, ele era ungido, foi escolhido por Deus, já tinha unção de Deus, ficou 10 anos, conforme ele diz mesmo, como uma pulga, pulando de um lado para o outro, fugindo, tendo a oportunidade de matar a Saul. E ele afirma lá em 1 Samuel, capítulo 26, versículo 10. Olha, eu não faria isso, sabe por quê? Pode ser que Deus o fira, pode ser que um dia ele vá para a batalha e pereça, aí pode ser que chegue o seu dia, mas eu não ousarei tocar no ungido do Senhor. Isso é fantástico. Nenhum homem agiria hoje como agiu Davi, porque ele respeitou o princípio da autoridade. Porque a autoridade, ela está voltada para a atitude, enquanto a obediência para o comportamento, para a conduta. Então, Davi tem uma conduta e tem uma atitude. Ele disse: eu não toco no ungido do Senhor. Eu não quero com isso também dizer, J.R., para encerrar, que todos os pastores são ungidos e são blindados com essa unção a ponto de ninguém contestá-lo. Pelo contrário, o pastor pode ser contestado, sim. Não obstante, a Bíblia diz que devam ter paz entre si e buscar ter o mesmo parecer. A gente observa que realmente Deus escolheu e ungiu através do sacerdote, né, Samuel, e profeta também. E eu vejo que hoje as igrejas, quando elas escolhem pessoas para assumir uma certa liderança, não passam tempo em oração, não sabe se realmente Deus quer aquela pessoa na liderança, não passam tempo em oração. Então você vai trocar a liderança da igreja, a igreja não é chamada a orar, a igreja não é chamada a de repente jejuar, enfim. E se escolhe uma pessoa porque de repente ela está disponível, porque parece que ela sabe bem isso, mas não também observa a vida da pessoa, qual a atitude dela, se ela se dá bem com as pessoas, se ela tem capacidade para isso ou não. Então eu acho que como naquela época foi dado a uma pessoa para que fizesse a unção, hoje é dado à igreja, e a igreja precisa tomar a posição. Né? Concordo, pastor Wander. Objetivamente, J.R., respondendo à pergunta, nem toda pessoa que está numa posição de liderança foi escolhida por Deus. E mais, nem toda pessoa que está numa posição de liderança tem o dom da liderança. Exato. Há muitas pessoas que são colocadas num lugar de poder, mas elas não têm naturalmente o dom do governo, o dom da liderança, como nós falamos. Então, nem todos que estão nesta posição foram colocados pelo Senhor. Podem ter sido colocados pela política dos homens, exato, pela vontade própria, por uma série de circunstâncias que acabaram fazendo isto. Agora, a médio ou longo prazo, e às vezes até a curto prazo, as coisas vão aparecer. Essa pessoa que está num lugar indevido vai dar sinais de que ela está claramente ali indevidamente. Muito bem. Exatamente. Então nós temos aqui a possibilidade de entendimento de que nem todo mundo que ocupa a posição que onde está de líder, seja de ministério, seja de igreja, seja de uma área específica, nem todos eles foram constituídos por Deus. Esse é um fato. Segundo fato, independentemente de terem sido constituídos por Deus ou não, a minha relação com este líder, ela deve ter como exemplo, e aí vamos usar o exemplo de Davi e Saul. Davi, com toda a possibilidade já referida aqui de ter sido ungido, de ser uma pessoa preparada ou em preparação para aquilo, de ter um certo apoio popular, é o que ele teve, a oportunidade de derrotar e de humilhar o rei, e ele teve grande chance, especialmente de humilhar o rei, nada disso ele fez, ele se colocou na posição de liderado, aguardando a oportunidade. Ao mesmo tempo, a gente sabe que se Saul tivesse, né, uma hipótese, uma abertura para que Davi pudesse de alguma forma contribuir com ele,
ele teria contribuído enquanto Saul ainda era oficialmente o rei, o que não aconteceu porque ele tinha ciúmes. Então, pode ser que algum líder, tá certo? Algum líder, uma pessoa que ocupe a posição de liderança, percebendo a presença de alguém que talvez ele mesmo considere melhor do que ele ou do que ela para esta função. Algumas pessoas agem muito fácil, trazem a pessoa para perto, pedem ajuda e até trocam de posição porque têm na mente a prioridade é o reino de Deus e a sua obra. Outros não. Outros armam ciladas, outros perseguem, exatamente como Saul fez. Como lidar com este imbróglio num momento como esse, em que eventualmente você observa que isso está acontecendo numa determinada área da sua igreja, você sendo líder ou você sendo um liderado? Como agir? Olha, eu observo uma coisa muito interessante. Quando Saul começou a perseguir Davi, ele já havia perdido a unção de Deus sobre a vida dele. Então, quando um líder está na liderança, está debaixo da direção de Deus, vivendo conforme a vontade de Deus, submisso à vontade de Deus, sendo dirigido pelo Espírito Santo de Deus, a unção de Deus está sobre ele e ele vai dividir, ele vai poder fazer todo esse trabalho junto com seus liderados. Mas quando ele está em desobediência, quando ele vive uma vida realmente que está fora da direção de Deus e está inclusive com medo de perder essa liderança, porque liderança para ele é poder, ele então já perdeu essa unção e ele passa a perseguir aquelas pessoas que estão de repente aparecendo um pouco mais no seu ministério. Na verdade, JR, você observa que Davi, ele sempre quis estar ao lado de Saul. Sempre, em todo o tempo, ele quis estar ao lado de Saul. Ajudando. Ele gostava, ele amava, ele respeita Saul, ele o chama de Senhor em todo o tempo. Nos determinados momentos, ele com aquele monte de homens sanguinários, homens maus, queriam matar Saul. Ele disse, não podemos tocar na unção, não podemos tocar no homem que Deus levantou. Agora observe, todo líder que busca para si poder e perde a direção de Deus, o que acontece? Ele começa a ficar perdido na sua caminhada e começa a se preocupar com aqueles que estão crescendo ao seu lado. É verdade. Aí ele começa a pensar, vou perder o lugar, esse cara tá pregando melhor que eu, esse cara tá dando estudo melhor que eu, a igreja gosta mais dele do que de mim. E aí ele começa a ter um medo exacerbado, uma coisa exagerada, sendo que na verdade muitas das vezes não é. O que tá faltando nele? O que está faltando nele é um preparo pessoal entre ele e Deus. Por que Saul ficou para trás? Simples, querido. Deus falou através de Samuel: Saul, quando chegar lá no monte, você me espera. Não faça nada, ocupe a tua função que eu te dei, que é de rei. O sacerdote, o profeta vai chegar. O que que Saul faz? Chegar lá, ele espera um pouco. Daqui a pouco ele acha que Deus está demorando demais, o profeta, e ele resolve oferecer o sacrifício, que está lá no texto. Quando o profeta chega, olha que coisa fantástica. O profeta disse, ué, rapaz, por que que você fez isso? Você fez isso? Ele disse, não, profeta, é que estava demorando muito e eu quis agradar a Deus e tal. Conclusão, em suma, quando termina aquele cenário, a Bíblia vai dizer que o profeta Samuel vai voltar. E Saul diz assim, olha, deixe que eu volte contigo para que eu fique bem diante dos homens. Ele não está preocupado de agradar a Deus, ele está preocupado de agradar a si próprio. E aí Samuel sai andando, a Bíblia diz que ele agarra Samuel pela capa e rasga a capa de Samuel. Samuel diz para ele, olha, assim como rasgaste a minha capa, hoje Deus rasgou o teu reino e tirou de você e deu para um melhor. Ou seja, quando eu me preocupo muito comigo, o problema hoje, JR, que eu vejo é que muitos líderes estão preocupando consigo mesmo, muita coisa, e se esquecem de se preocupar numa boa preparação no que diz respeito à Bíblia para ensinar a sua própria igreja. Vários ouvintes opinando, perguntando, trazendo suas reflexões sobre esse assunto, uma delas dizendo, e apenas não concordar com algumas atitudes ou escolhas de um líder, isso seria rebelião, pastor Paulo, seria rebelião não concordar com algumas atitudes ou escolhas de um líder, na sua opinião, isso seria rebelião? Não seria, pelo seguinte, porque há um texto em 1 Coríntios 13, 11 que diz assim, quanto ao mais, irmãos, regozijai-vos, sede perfeitos, sede consolados, seja de um mesmo parecer. A expressão ali no grego não está colocando que a pessoa deva ser o tipo, desculpe a expressão aqui, uma vaca de presépio que fica só balançando com a cabeça dizendo sim, né? Ele pode discordar, sim, ele tem um direito. Agora, ele também tem que saber expor essa discordância dele, né? Porque há momentos em que nem todo mundo vai ter unanimidade, né?
nas suas posições, nas suas diretrizes. Às vezes o pastor quer pintar uma igreja e se você perguntar a cada membro, cada um vai querer pintar de uma cor. Então tem que haver um consenso. Agora, isso não quer dizer, se ele discordar daquele pensamento, que ele vá, que ele está se rebelando contra o pastor. Agora, ele tem o direito também de expressar, se dentro de uma comunidade, ele tem o direito de expressar, conversar com o pastor numa boa. Uhum. De Cosmos, um ouvinte diz o seguinte: às vezes o líder se coloca em uma posição tão superior que ele não aceita a opinião de ninguém que tenha um cargo abaixo dele. Mesmo ele sendo uma autoridade constituída por Deus, diz o ouvinte, ele pode ouvir opiniões e em algum momento estar errado, diz aqui o nosso ouvinte. Outro ouvinte, pastor Wander, faz a seguinte colocação e em seguida uma pergunta: não concordo com as imposições do meu pastor, eu achei que ele voltaria atrás em uma decisão errada, mas isso não aconteceu. Com isso, resolvi sair da igreja, só que tenho medo de ser vista como rebelde. É certo mudar de igreja quando já não há concordância? Pergunta uma de nossas queridas ouvintes. Depende aonde Deus nos quer. De repente, o sair da igreja não é a solução. Deus precisa de você lá para que você ore sobre o problema e para que você trabalhe de maneira inteligente, de maneira bíblica, não se rebelando, não se levantando contra a liderança, não criando motim, não trazendo para você pessoas para se levantar contra os líderes da igreja, mas de uma maneira bíblica tratar o assunto. Qual é a maneira bíblica? Na minha ótica, JR, queridos ouvintes, você precisa ver a partir da ótica do reino de Deus. O que é melhor para a igreja de Deus? É eu me levantar? É eu brigar? É eu bater de frente? Não, eu nunca vejo assim, porque nós temos que buscar a paz com todos os homens. A melhor maneira é debaixo da oração, buscar a orientação de Deus, como resolver aquele problema. Eu acho que o sair da igreja é uma situação de último caso e debaixo de uma autorização de Deus. Muito bem, então eu quero aproveitar para sugerir aos nossos ouvintes que nunca mudem de igreja brigados com alguém. Seja um líder, seja um companheiro de ministério, uma pessoa da igreja, nunca mude de igreja antes que você pacifique, resolva as coisas. Não pode, em hipótese alguma, mudar. Você vai mudar de igreja, você vai largar um problema para trás que você está acreditando que o tempo cura. Se tempo curasse, não tomaria remédio. Pensa bem, você quebra um braço, o tempo cura, não precisa engessar. Você tem um problema que necessita de uma operação, você não opera, você espera, o tempo cura. Se o tempo curasse, idoso não teria enfermidade. Tá certo? Não tem uma lógica nisso aí? Então o tempo não cura. A gente sabe que tempo, ele, ao longo do tempo, muitas coisas podem acontecer para o bem, inclusive para o mal. Então não muda de igreja antes de arrumar a casa. Querida pastora, pergunta aqui um ouvinte: minha igreja se dividiu. O pastor auxiliar diz que tem um chamado para ter seu próprio ministério. Já o pastor presidente diz que a igreja é dele. Tá vendo o que eu tô? Passei essa para você, né? E não seguir nenhum nem outro. Isso que está acontecendo é rebelião? Pergunta uma de nossas queridas ouvintes. Olha, ela diz que ela não seguiu nenhum nem outro. Nenhum nem outro. Sei onde é que ela ficou, né? É, eu acho que ela foi para um outro local. Eu espero que sim. Espero que ela não tenha ficado em casa, como alguns ficam, né? Mas a questão, se o pastor auxiliar quer ter uma igreja e sente que tem o seu chamado, então vai garimpar em outra área. Vai realmente sair, pregar o evangelho, vai fazer visita numa localidade onde não tenha a palavra e vai discipular pessoas para poder então ter uma igreja e não sair com membros da igreja. Eu não concordo com isso particularmente, eu acho isso assim horrível, errado, fora de ética, enfim, tudo que tem de palavra ruim aí. Mas eu quero deixar aqui claro que a palavra diz que a igreja é de Cristo e não é de pastor nenhum, não é de líder nenhum. Né? Então eu acho que a gente tem que tomar muito cuidado quando começa a pensar, dois líderes pensarem dessa maneira, estão pensando para o seu bem-estar,
com o seu propósito, aquilo que ele quer, do que ele acha que é bom para ele e não para a igreja do Senhor Jesus. Deixa eu ver se eu entendi. A igreja não é minha, não é sua, não é dele, não é dela, a igreja é de Cristo. Então, ninguém pode dizer essa igreja é minha. Exato. Um ministro em posição de auxiliar, adjunto, enfim, os nomes aí são diferentes em cada ministério. Ele deseja, sente que é de Deus. Vamos lá, vamos espiritualizar bem. Sentiu que é de Deus. Deus falou com ele que ele deve começar um ministério. Supondo que isso tenha sido nesses termos aqui. Que saia ele, que comece um outro ministério sem carregar ninguém daquela comunidade com ele. É isso, companheiro? Exatamente. Isso. Muito bem. Pastor Manuel, como alertar o pastor, pergunta uma de nossas ouvintes, sobre pessoas querendo contaminar o seu ministério por não aceitar a liderança, imagino que dele, entendeu? Pessoas que vão lá fomentando, dificultando, como é que o pastor pode ser alertado disso? Simples objetivo, chamando o pastor e conversando com ele, não tem nada demais nisso. O problema é que muita gente acha que o pastor é intocável, que o pastor ninguém pode chegar perto, e é um erro nisso aí. Então, querido, se você vê isso, chame o teu pastor, agora chame com provas. É isso que eu... Porque não adianta você chegar lá também e dizer, pai, porque tem gente que chega, pastor fulano, isso, só que eu não posso falar o nome. Uhum. Então é melhor não falar, querido. Uhum. Se você quer falar, diga os nomes. Tem gente que fala e diz assim, mas se o senhor disser que eu falei, eu nego. Quer dizer, complicado. E aí deixa o pastor em maus lençóis. Aí quer ficar bem com todo mundo. Então, né? Deixa o pastor, chame o pastor, diga quem são, o pastor certamente sabe, porque eu costumo dizer que pastor não tem que levar nada pro lado pessoal. E há um erro muito grande nisso. Pastores que pegam o problema, ficam com raiva da pessoa, levam pro lado pessoal. Pastor é pastor. Ele deve chamar a pessoa com amor, deve conversar com ela e saber o porquê que aquilo ali chegou àquele ponto. Tudo tem que ser tratado na luz. Exatamente. Né? Se você começa a tratar dessa maneira, você acaba piorando a situação. Eu quero recomendar, JR, para quem não leu ainda, um livro extraordinário sobre tudo isso que a gente está falando aqui, inclusive a citação do pastor Paulo Afonso Generoso, O Perfil dos Três Reis, de Dini Edwards. É maravilhoso. Quem lê esse livro, todo líder devia ler esse livro, todo membro de igreja, para entender princípios de autoridade na liderança. É fantástico. Muito bem. Perfil dos Três Reis, Dini Edwards. Outro ouvinte pergunta o seguinte, não desobedecer, mas posso me opor às opiniões acerca do ministério? Pergunta um dos nossos queridos ouvintes. Eu acredito que não. Se opor, não. Ela pode não concordar. Pastor, eu não concordo, mas eu respeito. Porque é uma posição colocada pela igreja, pelo ministério da igreja. E segundo a Bíblia, a visão é dada ao líder. Observa as igrejas do Apocalipse, ao anjo da igreja tal escreve. Ou seja, a visão é dada ao líder. Se ele não concorda, agora se opor, porque vai começar a virar um montinho. Daqui a pouco tem outro que se opõe também, tem outro e começa aquela guerra dentro da igreja. Ele pode não concordar com respeito e carinho. Mesmo assim, ele respeita e permanece. Submissão, né, querido? Mas eu faço uma ressalva, amados. Quando há uma direção específica e que não é bíblica, literalmente não é bíblica, então eu posso me opor para minha saúde espiritual e da minha família. Porque eu já passei algumas situações assim. E eu tive que ficar e não aceitar, não que eu fosse colocar para as pessoas, mas foi para o pastor e a minha família ficou fora daquela participação, porque não era bíblico. Então, quando não é bíblico, eu acho que você tem que cuidar da sua vida espiritual e da sua família. Entendi. Então, e deixa ficar eu ver... quieta na sua. Entendi. Orando, pedindo a Deus que direcione aquilo ali. Vamos ver se a gente entende aqui, se há consenso nessa sua ponderação. Uma coisa é, vamos pintar a igreja de verde, não, vai ser de verde, mas não é esse verde escuro aí, verde musgo. Que cor é essa aí, pastora? É verde, né? Ou é azul isso aí? Verde, dizem que é azul. Petróleo. Verde, petróleo. Tá certo? Então, não, eu prefiro o verde clarinho. Não, eu acho que é o seguinte, eu orei, vi à noite, no sonho, eu vi uma igreja e vi um anjo, e o anjo estava vestido com a roupa tal. Então, enfim, aí nós temos são coisas, todas elas importantes, mas elas não são mais importantes do que a obra de Deus e o reino de Deus e aquilo que vai ser feito.
Em alguns instantes na Bíblia, você vê uma série de pessoas que caminham para o mesmo lado, ou seja, todas elas são conduzidas como grupo no mesmo espírito, sob a mesma ótica divina, para abençoar uma área, uma região. Enfim, de alguma forma, uma coisa excelente vai acontecer a partir daquele processo de estarem juntos ali. Mas se uma pessoa, se um liderança, se um líder, uma pessoa que está no ministério, ele tem um posicionamento bíblico equivocado, ou mesmo que fundamente uma doutrina com base numa experiência pessoal, que é sempre perigoso. Olha, eu orei 3 horas da manhã e foi uma bênção. Então, a partir de hoje, meus irmãos, está decretado 3 horas da manhã, é o melhor horário para orar, entendeu? Aí daqueles que moram em países cujo fuso horário é diferente. Então, como é que funciona isso? Como é que é o procedimento? A pastora já disse, já viveu isso na pele, e o posicionamento dela foi recolher as pessoas, quer dizer, os de casa, porque virou um processo que poderia produzir uma enfermidade espiritual, resultado da ausência de fundamentação bíblica. Exatamente. É isso mesmo? Exatamente. Que pensam vocês? Jota, é por isso que a submissão, que essa atitude, ela é absoluta, e a obediência, ela é relativa. Porque há aspectos realmente em que, se uma liderança propõe alguma coisa antibíblica, é claro que vai haver uma resposta da sociedade, do grupo, né, dos irmãos, contra essa posição. Qualquer posição antibíblica. Agora, a gente tem que separar uma coisa bíblica, antibíblica e extrabíblica. Tem muita coisa extrabíblica que não faz nenhum mal. Agora, antibíblica faz. Então, se há alguma proposta antibíblica, então tem que haver, chamar o concílio, chamar um grupo, ir lá, a liderança, quem de direito, olha, isso que o senhor está propondo é antibíblico. Uhum. Aí tem que tomar uma atitude. Agora, não pode basear-se também nisso e insurgir-se. Ou desobedecer, criar um motim, não, vamos conversar. A Bíblia diz, tendo o mesmo parecer, a Bíblia pede, inclusive, em 1 de Tessalonicenses, que os irmãos tenham em alta estima os que presidem sobre vós e vos admoestam e vos exortam. Tem que haver um respeito. O escritor Hebreus diz, honrai a todos. Então, essa honra tem que haver respeito. O grande problema é que as pessoas, às vezes, se sentem feridas, magoadas, ou então são os chamados donos da verdade, se insurgem de uma forma agressiva. Não tem essa necessidade. Uhum. Chega numa boa, pastor, o senhor propôs isso, o senhor falou isso, aqui não está legal, isso não é bom, nós queremos conversar com o senhor, vamos discutir isso, por favor, para o bem da obra. Não, o irmão, se Deus colocou aquele homem ali, ele vai se quedar. Agora, a grande questão, se ele não se quedar, Deus tira ele. Uhum. Pode ter certeza que Deus tira. A igreja, não, nós falamos aqui, todos concordaram, que a igreja é do Senhor. Não precisa nem orar contra. Nem precisa orar contra, porque aí é pior. Uhum. Né? Tem que simplesmente entregar. Levanta, as mãos, Jesus, de Deus. Mas não é levanta. Deus não tirou Saul? Deus tirou Saul. Uhum. Que ele mesmo colocou. Então, entendi. Se Deus tirou tudo Saul, tem tempo de Deus, Deus vai tirar bem aquele que não está na posição. Agora, que ele colocou. Agora, é bem diferente daquilo que eu discordo, por exemplo. Vamos lá, um exemplo aqui. O pastor disse que, meus irmãos, a partir de hoje, a música na igreja, ela é o seguinte, nós só vamos ter guitarras. Vão ter 5 guitarras diferentes, com vários estilos diferentes, e a música, a partir de hoje, cores. Entendeu? Vai ser assim, porque Deus me falou que é isso. Você tem uma discordância de gosto, você tem uma discordância supérflua, você tem uma discordância de opinião, mas que não tem uma fundamentação bíblica. Aí, fundamentação, já vimos como é que faz, mas em todos esses casos, eu vejo que o que vale aqui é o diálogo. E acho complicado aqui, e a gente precisa entender isso, que às vezes é complexo esse ponto aqui. Como é que a pessoa faz? Ela pode conversar com mais alguém sobre esse assunto, sem que pareça que ela está levantando um grupo contra a liderança? Vou exemplificar para ficar mais claro, para todo mundo entender. Olha, o pastor estabeleceu lá, a liderança da música na igreja, eu saí dessa área, a liderança da música na igreja estabeleceu que agora nós vamos tocar guitarra em todos os cultos e não tem outro instrumento, é guitarra, guitarrinha e guitarrona, entendeu? Aí você discorda, você tá discordando. Muito bem, você discorda e vai conversar com o líder,
Ou você pode conversar com mais um, com mais dois, com mais três. Aí você tem lá um grupo, olha, nós temos aqui 8 pessoas, nós já conversamos sobre esse assunto, nós discordamos desse tema, estou falando bem espiritual aqui para santamente, com a melhor das intenções. Ou isso pode produzir uma pressão de grupo sobre o indivíduo, que muitas vezes pode ser considerado, inclusive, rebelião. Né? Mas não estou nem colocando nesse nível de rebelião. Como é que gera, como é que produz esse fato dessa conversa, desse diálogo? Vocês, todos 4 são líderes, como é que funciona isso na cabeça de um líder? O que, que é o ideal num processo como esse? JR, a Bíblia parece que nos ensina sobre isso, a questão disciplinar. Primeiro você tem que ir à pessoa. Exatamente. Você só leva alguém, alguma testemunha, em caso de uma discordância, não está havendo um acordo, não está havendo diálogo. Aí você pode levar 2 ou 3 testemunhas para ajudar você no processo de convencimento. Se é um caso de heresia, também depende caso para caso, um caso mais grave de heresia, aí eu acho que tem que haver uma admoestação em amor da própria liderança congregacional, da própria liderança da igreja. Agora, se é um assunto de gosto, se é um assunto mais supérfluo, sem tanto comprometimento, você tem que ir à pessoa. Se é a questão da guitarra, como você disse, vá ao líder, vá à pessoa que determinou e diga: olha, eu não concordo, não penso assim, vamos conversar. Uhum. Como você disse, o diálogo é o melhor caminho. Uhum. E nunca a insubordinação. Uhum. Só tem um pequeno, eu acho, pequeno erro aí. Uhum. Você falou no lado da música, certo? Certo. Eu, como já fui ministra de música, então eu peguei isso aí de uma forma muito interessante. Porque quando um ministro ou um diretor de música, coordenador de música de uma igreja, decide que só vai ter guitarra no culto, guitarra nas programações, já está errado. Aonde que está o erro? Ele decidiu por conta própria, sem antes de conversar o líder maior dele, que é o pastor. E sem antes tomar uma direção da igreja, saber com a igreja, saber com o pastor. Então, quando um líder de um grupo, de um ministério da igreja, toma uma posição radical que envolve toda a igreja, ele já está errado. Então, vamos lá. O líder resolveu, anunciou para o grupo, disse: meus irmãos, a partir de hoje, para o grupo dele de música lá, só guitarra. O cara do baixo ficou triste, teclado ficou triste. Aí o cara do teclado, do baixo, da bateria, do trompete, do trombone, do violino, do violoncelo, eles reuniram. Só, gente, nós fomos excluídos do negócio aí. Só guitarra que resolve esse negócio. O que a gente faz? Tem que ir ao pastor. Aí, esse grupo, tem que ir ao pastor. Vai direto ao pastor, claro. Ou vai ao líder primeiro, conversa com ele para dizer: olha, meu irmão, Deus criou todos os instrumentos. Jubal na Bíblia é o pai de todos os instrumentos. A igreja, eu tô dando um exemplo impossível. Eu acho isso que eu tô falando aqui absolutamente impossível. Para não dar um exemplo possível, para não ficar muito na pinta de uma coisa ou outra. É esse o processo? Quer dizer, vai ao líder primeiro, conversa com ele. Não resolveu. Isso aí. Não resolveu, aí vai a liderança maior para estabelecer um posicionamento. Inclusive, Jota, tem a questão do conselho ministerial. Todas as igrejas têm um conselho ministerial, né? E há situações que tem que ser levadas. Nem todas, né, pastorzão? Sim, mas infelizmente. Mas tem que levar, por exemplo, a igreja deve ter abaixo do pastor, tem outro grupo que pode ser levado à questão para discutir numa boa, né? Muito bem. Então, a questão toda é o mesmo parecer, um bom diálogo resolve muita coisa. Uma conversa franca, uma conversa sincera e trazendo, sobretudo, o objetivo. Nós queremos é a glória de Deus, não é a glória humana. Antes de qualquer assunto a ser discutido na sua igreja, pergunte: isto é para a glória de Deus ou isso é uma questão pessoal? Eu discordo pessoalmente, independentemente se isso está glorificando a Deus ou não, repense a sua atitude, porque eventualmente você pode até discordar pessoalmente, mas todo o processo está glorificando a Deus, que é o objetivo central da vida de todos nós. Pesquisa 93. E aí, Marcela? Nós perguntamos se os nossos ouvintes acham que desobedecer aí um líder, mesmo quando ele está errado, se é rebelião ou não. E 56% dos nossos ouvintes por telefone acreditam que seja rebelião. Quero agradecer o carinho dos nossos ouvintes e a participação de cada um deles, a turma por telefone, pela internet, o pessoal aqui do Face da 93 FM, aqui sob o nosso post, aqui com o querido Alex, a nossa Lucianinha, aqui eu, Marcela, meu paizinho, o nosso querido Cid Gonçalves aqui na foto, que você
você pode acompanhar aqui no Face da 93 FM. Temos prêmios, Marcela? Com certeza. Cristiane Damião de Souza, de Copacabana, telefone 8814, final 55. Participou da pesquisa, está levando para casa o CD Levanta a Tua Voz, do Ilha Nascimento. Já o Wellington dos Santos, lá da Rosa dos Ventos, do telefone 8578, final 39. Também participou da pesquisa, só que ele leva o CD Nada é Impossível, do 4x1. E a Nancy Carvalho, da Ilha do Governador, ganhou aí o DVD Advogado Fiel, da Bruna Carla, pela participação no Facebook. E JR, a missionária Rosana e o pastor Ronaldo Martins mandaram um e-mail dizendo assim: olá, paz do Senhor, nós estamos ligados no debate através da internet, nós estamos em Portugal, somos do Rio de Janeiro, mas estamos acompanhando. Manda um abraço para você, JR, e para o pastor Manuel de Mato. Maravilha, muito obrigado, gente, vocês são maravilhosos, muito obrigado por esse carinho. Eu achei que sabia, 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 mas eu não sabia, sabia, sabia. Mas tem gente que acha que sabe, mas não sabe nada. A Baixada tá ligada na melhor. 93. A cada dia. A cada dia. A 93 FM é mais. 93 FM. Ouvinte dizendo: na minha igreja os irmãos só têm vitória pra contar. É bênção financeira, bênção sentimental, bênção e mais bênção. Aí eu olho para a minha vida e eu fico deprimida, diz a nossa ouvinte aqui. Afinal, JR, é só derrota. Eu tô desempregado, moro de aluguel e apesar de todo o meu choro e oração, parece que o céu é de bronze. Eu confesso que eu me sinto a pior das pessoas e acho que não sou uma das filhas preferidas de Deus. O que fazer quando nada na nossa vida dá certo? É verdade a máxima secular que diz que um nasce para sofrer enquanto o outro ri? Como alcançar graça e favor de Deus em minha vida? Quero ser uma de suas filhas prediletas, mas como? Pergunta uma de nossas queridas ouvintes. Deus tem filhos prediletos? Sim ou não? E outros assuntos estarão amanhã, se Deus quiser, a partir das 11 horas da manhã, em mais uma super edição do nosso Debate 93. Em nome de toda a nossa equipe, muito obrigado aqui aos companheiros participantes do nosso Debate 93 de hoje. Pastor Vander Gomes, obrigado. Um grande abraço, meu irmãozão. Um abraço, JR, um abraço para os nossos ouvintes, um beijo para a Igreja do Recreio. E você, se não for a igreja, não puder, a igreja no domingo, aqui na 93, de 8 às 9 da noite, o culto da PIB do Recreio. Pastora Nadiege Macário, muito obrigado, um grande abraço. JR, queria agradecer. Primeiro, queria mandar um beijo para meu pai, que está se recuperando de uma intervenção cirúrgica, e agradecer a rádio, ao Face, às pessoas que puderam doar, né? Que oraram. Eu agradeço a Deus pela vida de vocês, porque o que seria de nós se não tivéssemos nossos irmãos orando por nós, né? Verdade. Quero também mandar um abraço para minha mãe, para o meu pastor, pastor Remy, a Silvéria. Deus abençoe a IBCM. Pastor Paulo Afonso Generoso, obrigado, um grande abraço, meu irmãozão. Obrigado a você, JR. Eu queria mandar um abraço para os adolescentes de nossa igreja que vão estar realizando o congresso CQC, dia 15 e 16, na Assembleia de Deus Betel. CQC é Cristo Quer Compromisso. Eles fizeram uma montagem linda de viver, tá na internet, vai estar celebrando o Senhor. Todos os nossos adolescentes, dia 15 e 16, lá na Assembleia de Deus Betel, num grande congresso de adolescentes. Estou todos esperando esse momento especial. Um abraço para todos eles. Olha, e hoje à noite quero toda a galera aí no culto de estudo da Palavra de Deus. 19h30, encontro com a Palavra. Vamos estudar o capítulo 18 de São Mateus. Tem chumbo grosso aí nesse capítulo, né, velho? Pastor Manuel de Matos, muito obrigado, meu irmãozão. Tem chumbo grosso, tem sim. Eu que agradeço sempre, um beijo grande para todos os ouvintes, a minha esposa, minhas filhas, a todo o povo da Igreja Brasil para Cristo, em especial no Jardim Olímpico. E hoje, quero deixar um convite especial para sábado, estará conosco o pastor Felipe Heider, ele sempre está aqui no debate também, no culto doméstico, é um amigo. Ele estará no sábado às 16h, toda a juventude aí dessa região, compareça, vai ser bênção. Bênção puríssima, muito obrigado aqui aos nossos companheiros, a Marcela Bastos, Luciana Vasconcelos, Letícia Roseno, Fabiano Fernandes, Jair Cardoso e a nossa Kátia Regina. Voltamos amanhã, se Deus quiser, a partir das 11 horas da manhã. Vamos orar juntos pelo assunto de hoje, que envolve a liderança
liderança. Vou pedir à pastora para, por gentileza, orar conosco. Nós vamos apresentar este tema diante de Deus em oração, assim como vamos orar pelos enfermos para que haja cura e orar pelos enlutados para que haja consolo. Deus maravilhoso, obrigada pela oportunidade que tem tido essa rádio 93 de estar, Senhor Deus, fazendo debates para esclarecer, Senhor Deus, para tirar dúvidas dos membros das igrejas. Pai, muito obrigado por esta oportunidade, que tu, Senhor Deus, esteja abençoando, direcionando cada liderança da sua igreja, Pai. Abençoa os enfermos, orienta, protege cada um, Senhor Deus, e dá a tua boa mão, a tua mão, Senhor Deus, que resgata também os perdidos. Obrigada, Senhor, eu te agradeço em nome de Jesus. Amém. Que Deus te abençoe. Você acabou de ouvir Debate 93.